Me conta como foi. Mano, que isso ali? Mano, que isso, mano. Mano, mas vem. Uma cadeira ali, mano. Não, mano, tinha um cara de pé atrás, pai. Você viu? Caramba, não mano. Não é isso, não é cadeira. Que você viu, Gleice? Eu vi mesmo, mas. Tinha um cara de pé ali, rapaz. Ó, bale, fica lá, fica na terra lá, fica na terra lá. Você me viu de pé ali? Ah, mentira, falou? Era eu, ué. Nação, tamo junto. Chique 10. E aí, nação, tudo bem? Salve, nação, beleza? Joe! Chique. Família, não se esqueça, deixa o like, se inscreva na KBC, Caçador de Fantasma. Tamo junto. E pessoal, pra quem quiser ajudar a KBC, o Pix vai estar aqui embaixo, pixkbc@gmail.com. E bora pra mais um vídeo. Família, e não esqueçam, pessoal, é muito extremamente... Que vocês saibam que há vídeos no canal todos os dias, né, pessoal? Isso mesmo. Então, todos os dias aí às 19 horas, vamos que vamos, beleza? Família, é o seguinte, pessoal, essa estrada aqui, estamos no bairro da Colônia, correto? Família, essa estrada, tá chovendo, mas nós precisávamos parar em alguns pontos, né, pessoal? Isso mesmo, João. Essa estrada, pessoal, eu acho que se eu for falar tudo que a gente já escutou daqui, a gente fica aqui a noite inteira, mano. A noite inteira. Pessoal, é uma estrada onde é vista uma noiva, que eles chamam de noiva fantasma, né, Joe? Isso. Vagando por aqui, pessoal. E assim, é um local que à noite, infelizmente, já teve alguns latrocínios. Né? Sim. Isso. E principalmente um que foi de um taxista da cidade, mas é mais pra frente aqui. Né, Gleice? Isso mesmo. Mas assim, pessoal, é um local onde os próprios moradores, que muitos aqui assistem a KBC, nos relatam que há uma energia bem pesada na estrada. Então, assim, os meninos vão ligar aqui o nosso novo Speedbox. Vamos fazer uma sessão nessa estrada. E se em algum ponto a gente achar necessário, a gente vai parar. Pessoal, vamos que vamos, John? Vamos lá, mostra vamos aí, lá. Ó. Aqui, ó. Isso aí pra frente tem algumas fazendas aqui, mas o resto só breu. Vamos que vamos? Vamos lá. Chique. Vamos lá, né? Boa noite. Estamos aí dentro? Isso quer dizer então que você tá aqui dentro do carro com a gente? Seja bem-vindo. Você quer falar o seu nome pra mim? Você é algum morador aqui da região ou não? Você é algum morador da região aqui? O que que houve com você? A hora que a gente tava fazendo a preparação, nós estávamos fazendo a preparação ali para começar a comunicação. Nós escutamos que parecia um cochichinho aqui, uma vozinha perto de nós. Já era você?
Você tem algo de urgência pra tá passando pra gente? Algo do tipo? Aqui na frente, aqui, vai ter uma igreja. Ela é alguma homenagem a alguém? Até mesmo pra você? Poderia ser mais claro o que você disse? Ó, sua presença aqui, óbvio que não é à toa, correto? Podemos te ajudar? Sim. Sim. Então nos diz. Aqui, ó. Diga pra gente o que, que você quer, que a gente possa te ajudar. Mas primeiro eu gostaria de saber o que, que houve com você. Houve algum assalto? Foi isso mesmo. Foi isso mesmo, certinho. É mesmo? Então, em qual local que foi? Te pegaram aqui ou te trouxeram pra cá? Ah, isso aqui é uma igrejinha, né, Grace? Isso. Trouxeram você pra cá ou não? Aqui, ó, estão passando agora em frente à igreja. É uma igrejinha? É, tem uma igreja. É uma igreja. Tem vela acesa lá dentro? É, eu tô vendo que tá aceso lá dentro, mano. Tô achando que é vela. Não é luz, não. É vela de óleo. É vela, né? Ah, a igreja tá fechada. Tá fechada. Eu acendo. Ó. Opa. E de ouvir que ela acesa. É, tem vela acesa. Ele perguntou? Você tá na onde? Onde é que você está? Está dando uma interferência agora na luz do carro aqui. Você... Mano, tá piscando mesmo? Você concentra toda a sua energia para conversar com a gente aqui nesse aparelho, ó. Mano. Você que tá aqui conversando com a gente, você tem alguma ligação com essa igreja? É uma capela? Ó, me diz uma coisa, o que que você tá fazendo aqui? Me leva daqui? Seria um pedido de socorro? É sim, caramba. O que que tá acontecendo com você nesse exato momento? O que você está sentindo agora? Dor? Por que que você gritou? Você não quer que eu saia daqui? É que estranho, cara, essa igreja aqui tá. Tô indo, ó. Tá, vamos um pouco mais pra frente.
você pode ir conversando com a gente aqui. E Diogo, aquilo era vela, não é, Diogo? É vela, com certeza. Vela. Certo. Então você pediu socorro. Ó, socorro. Socorro mesmo. O que está acontecendo com você? Pra gente poder te socorrer. Você tá revivendo algo? O dia da sua morte, é isso? Me conta como foi. Mano, que isso ali? Mano, que isso, mano. Mano, vem. Uma cadeira ali, mano. Não, mano, tinha um cara de pedra aí, pai. Você viu? Caramba, mano. Não é isso, não é cadeira. O que você viu com isso? Eu vi mesmo, mas... Tinha um cara de pedra aí, rapaz. Ó, vale, fica lá, fica na cara lá, fica na cara lá. Você me viu de pé ali? Ah, mentira, falou? Era eu, ué. Ah, mano, essa aqui é aquela ponte onde a polícia uma vez deu batida em nós, ó. Foi. Nós já gravamos aqui, né, meu? Foi. Tentamos, né? Tentamos gravar, mas... Estou indo até lá. Você tá lembrado da gente aqui? Lembro. KBC. Falou? Você lembra? Vamos ver então se você lembra. Aconteceu um caso com a gente aqui. Por que que a gente saiu daqui? Ah, mano, eu não sei, eu teve batido. Mano, fala. Olha, a palavra que vocês escutaram falou de novo, eu não sei se é a mesma. Deu ruim pra gente aqui, os fazendeiros acharam que a gente já tava roubando gado. Ó, a partir de agora, nós estamos na ponte aonde o rapaz que morreu, ele se manifesta. Você sabe a história? Sim. Essa ponte. Então, vocês estão passando sobre ela agora. Esse rapaz. Você falou o nome? Sim, desce aí. Ah. Ó, a gente até desceria, mas tá chovendo. Mas nós voltaremos então, ué. Se você quiser. Você é o afogado? Ó, tô saindo da ponte. Não dá pra chegar aí? Isso mesmo, ele falou. Eu posso parar aqui um pouquinho, ajuda? Mano, você é uma voz fora do beatbox. Saiu? Saiu, dentro do carro. Ah, sério? Saiu. Ele tá aqui dentro. Você é uma voz. É a mesma voz da hora que eu tava pedindo permissão pra comunicar? É, mais ou menos isso. Hein, Pedro? Era uma voz, sim, uma voz parecida com ela. Agora foi bem nítido, vocês vão ver. Não foi no beatbox. Tô aqui. Ah, mano, você escutou o que ele falou? Tem mensagem. Pode falar. Você não tem permissão pra relar em nenhum de nós. O que que você quer nos contar? Quero pedir. O que você quer pedir pra gente? Só confirma pra nós qual foi a sua morte. Eu sei. Eu tentei falar, eu não sei. Nós sabemos como é que você morreu. Eu não sei.
Qual é a última coisa que você se lembra? Descida. Descida. É? O nome? Como que é o nome que você falou? Eu vou falar o nome, se for esse, você confirma pra mim. Eu entendi você falar Jonas. É isso mesmo? Que? É esse seu nome? Eu tô... Você falou um mês? Deixa eu fazer uma pergunta. Falou seu nome. Falou? Pedro. Essa noiva que o pessoal tá vendo na rua aqui, ela tá presente aqui perto da gente? Ah, eu entendi. Falou meu nome? Fala do José. Você conhece o Josenir? Conheço sim. Para. Manda parar, mano. Manda parar. Por que você quer que pare aqui? Você conhece o Josenir da onde? Você tem parente aqui não, né? Aqui não. Acabou, né? Não. Tinha sim. Caramba, ah, mano. Você acredita? Então tá. Mas você é o parente dele? Há muito tempo. Refresca a memória dele. Quem que é você? A risada, irmão. Vocês escutaram, mano? Escutei. Quem que é você? Acho que eu nunca vi isso aí, risca, quer saber? Desse jeito eu nunca vi risco. A luz, João, do carro. Repetiu o que você falou? É você que tá dando interferência no carro? Ó, a gente não aguenta mais comunicar com o mundo espiritual e ter problema com o carro. Eu queria te pedir pra se concentrar no aparelho na mão do Pedro. Por gentileza, se concentra ali. É dali que a gente está conversando com você. Da onde que você conhece o Josenir? Você deixou a gente... meio pensativo agora. E meio curioso, querendo saber quem que é. Se você é um amigo, algum parente dele. Ele sabe quem eu sou. Então, como eu falei, refresca a memória dele. Fala o seu nome. Tem o nome de uma fazenda escrito aqui no poste, ó. Quer falar o nome pra mim? Fazenda velha, mano. Mostrou, Diogo? Mostrei. Mostra ali. Ah, mano, não acredito, cara. Como é que pode, cara? Eu... A hora que tava falando ali que conheci o Josenir... Guarda. Oi. Tá falando muito negócio de como é que tá meus netos. O que você que tá falando aí? Fala o seu nome pra mim.
Adivinha. Adivinha? Adivinha, isso mesmo. Ó, você pode conversar com a gente, ó. Vamos. Podemos fazer algo por você. Isso? O que é isso que você tá fazendo? Eu nunca escutei isso. Mano, também não, João. Por que você tá fazendo isso aí? Ó, demora pra passar um carro, né, João? Demora. Vai dar do Se nós conhecemos, não conhecemos, não teve nem como ver a placa. É algum morador daqui esse carro. Ou ele veio fazer algo de errado? E você conhece esse carro que passou? Quem tá dentro desse carro? Você conhece? Fala o nome dele, então. Última pergunta. Teve um crime nesse pedaço aqui que abalou muito aqui a nossa cidade, do taxista. A gente queria saber um pouquinho como é que ele tá. Ele foi morto covardemente por dois menores. Idiota aqueles dois são. Mano, isso não é isso mesmo, velho. Mas queremos saber dele, como é que tá o taxista hoje? No céu. No céu? Que bom. Ficamos felizes de saber que ele tá lá e ficamos felizes de saber que existe também. Nós sabemos que existe. Foi muito triste o que aconteceu com ele. Você não poderia trazer uma mensagem dele pra nós? Ou uma mensagem pra esposa dele? Ela chora muito até hoje. Excelência. Será que ele tem autorização pra mandar uma mensagem? Vamos ver. Eu acho que tem. Então, se tem, por favor, nos diga. Que silêncio. Silêncio mesmo? Ele falou oi. E o Leopoldo falou, Josenir de novo, né? Josenir. É, falou mesmo.